Hi, mommy. We still think her rules on the side. Nossa, ele tá muito. Ah, vai lá, meu melhor, tá levando. Eu vou descansar um pouco aqui. Ah, só tem tamanho. Ele é forte assim, tá? Ele só tá fraco por causa que ele tá preocupado com a mãe. Preocupado com a visita da minha mãe. Viu, sabia? Oh, não. Boa sorte, pessoal. Não, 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 tudo bom, hein? Você disse que era pouco. Eu disse bucket. É sempre é bucket. Eu achei que fosse Piglet. O que você gostaria de ser o Piglet? O senhor e a senhora Piglet. Tchau. Tchau. Oh. Bus. Olá, como estão as refeições? Ah, sim. Sou apaixonada por Cat. Eu não compreendo. Ah, foi só pra descontrair. Deus ou destruir. Que é isso? Além de ser uma minha melhor amiga, também é chatinha, né? Oi, pessoal. Como eu estou? Bem. Obrigado. Gente, minha mãe vai chegar a qualquer momento. Não esquenta com isso. Vai sentar lá e esperar que ela chegue. Depois de conversar em... Tô fazendo de tudo. Tá bom. Como chamamos a sua mãe? Ah, qual o sobrenome dela? O mesmo que o meu. Ma... Oh? Pode chamá-la de senhora Mã. Espera, seu sobrenome é esse? É, meu pai era francês, então meu primeiro nome é Gil. E o meu sobrenome é Mã. Viu? Gil. Ah, achei interessante. Como aquela coisa que os reis magos prepararam pro menino Jesus. Legal. Bem interessante isso. Muito bom, Amber. Mamãe! Mamãe! Oh, ela... Essa não era a imagem que eu tinha dela. Nem eu. Eu achei que ela fosse mais alta. Então me diz, como foi a escola hoje? Que escola? A escola onde você dá aula. A escola onde... Ah, essa escola! É, eu sou professor na escola. Nossa!
Ai, que... Ela é feia. Ai, eu não posso julgar ninguém. Então, é... Só um palpite. A senhora adotou o bebê? É claro que adotei. Eu sempre quis ter um bebê super grande. Então, segurei a agência bebês enormes. Ah, mamãe, foi ela que achou um pequeno bebê? Não, não. A minha primeira opção era um outro bebê. Mas não me deixaram levar. Então, o Kummer foi a segunda opção? Não. Não, depois de não conseguir o bebê que eu queria, eu decidi ter um cachorro. Ah! Mas o cachorro fugiu de casa. Então, eu voltei à agência de adoção e foi quando encontrei meu pequeno Kummer. Pequeno Kummer é abelido. É abelido. Eu estou com um roxo aqui. Pois é, aprendemos muito com ele. É, mas isso é comum, né? As pessoas se machucarem, né? Pelo menos só aqui não dói. Quer ver? Viu? Não dói. Eu boto mais forte que isso. É. A decoração de Abraham Lincoln e depois para a grande depressão em Pearl Harbor. É. Quando o Noé chegou lá com a arca em chamas. É isso aí. Eu salvei a América. Poxa, eu estou tão orgulhosa do meu filho. Ei, posso pedir um favor a vocês? Claro. Claro. Eu nunca vi o Gil dar uma aula até hoje. Vocês podem me mandar um vídeo dele em sala, dando aula? Vídeo deveria ser até mais fácil. Ai, que arte! Agora minha mãe vai descobrir que eu realmente não dou aula de história na escola. E ela vai me fazer voltar a morar em Louisiana. E trabalhar naquela fábrica de lagostim. Que triste. Ah, deixa eu adivinhar, Limbong, sereias. É um barco mágico? Unicórnio? Deixa pra lá. Eu tô brincando contigo, tu é fofa. Meu Deus! Eu não fico triste, eu não fico comendo quando eu tô triste. Ah, qual é? Comi no choro. Esse é seu sorvete favorito. Eu não consigo parar. Como eu disse ainda há pouco a vocês, a minha mãe vai descobrir que eu realmente não dou aula de história na escola. E ela vai me fazer voltar a morar em Louisiana e trabalhar naquela fábrica de lagostim. Tadinho. Acho que eu arruinei a vida do Kummer. Não, só arruinou o resto da vida dele. Arruinou tudo. Você é muito esperto, pensei em alguma coisa. Ah, eu pensei. Creme de amendoim na salsicha. Chamo de amendoim. Não, não, ai. De após. De quê? Gente, temos que achar um jeito de resolver isso. Algumas coisas nunca se resolvem. Como a coceira do meu irmão. Tudo bem, irmão. Peraí. Vocês vão ver que todos os problemas são resolvidos em meia hora. Ok. Pois isso aqui é a vida real. Ai, eu sabia, tava na cara que tu ia vir aqui, né? Ai, amor do céu, tu olha esse peitinho branco, olha esses olhinhos. Deixa eu beijar tu, deixa eu te beijar. Deixa eu beijar, sua moça. Ela é tão fofinha. Ela é tão fofinha. Oi, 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 oi. Cucutinha, que amor que eu tenho por ela. Ai, eu tô te filmando, filho. Eu tô te filmando.
Dá oi. Dá oi pro pessoal. Pra que que tu tá me lambendo? Para de me lamber. Ai, queima. Depois a gente brinca mais. Aqui, vamos. Nossa, o cara é careca. Você é mais mandona que eu. Ela sabe mandar. Yeah. Se falar ajudar o cabelo, aí pronto, tu pode entrar. Tô tentando dar zoom na TV, só que eu não tô conseguindo. Mas tudo bem. Eu não sei dar zoom muito bem. Não sei se vocês estão vendo direitinho aí, né, mas... Peraí. É que eu não tô aguentando meu braço já. Dois adolescentes? Pra que é isso? Mas o Thais já é um adolescente, não é? Verdade. Eu também tenho. Os adolescentes têm essas coisas. Não tem, não. Ah, olha, os seguranças chegaram. Tudo que precisam fazer é sentar lá atrás e fazer de conta que é uma aula de história normal. É, não levantem a mão nem digam nada, só reajam. Isso aí. Eu posso levantar minha mão? Não, esses arbustos escondidos. Amor, eu não aguento ficar sem meu amor. Eu vou deixar vocês assistindo aí. Vou pegar isso. Aqui. Tudo bem, agora assim. Aqui. Ótimo. Que bota... aqui, e agora vamos ver. Tá aqui, né? Então vamos botar ele mais ali. Consegui. Assistam aí. Peraí. T. Olha aqui, ó. Tchu, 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 tchu. Ai, que fofa. Vou mostrar pra mãe. Amor. Aí, apareceu a cena ali, desculpa, gente. Quando eu adoro.
Eu não consegui não falar palavrão nesse vídeo, mas eu falei. Bobos, hein? Agora o policial vai ser o pai dele. Mas ela é esquisita mesmo, hein? Antes de acabar esse vídeo, eu quero mostrar uma coisa. O que aconteceu? Quem escreveu pra mim? É a camisa do Bolt. Pelo amor de Deus, vocês têm noção de mim? E se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like e se inscreve no canal e ativa o sininho. E se você não gostou, tudo bem, pode deixar o dislike. Não tem problema nenhum, ok? Então é isso. Um super beijo pra vocês e tchau, chapeleiros! E eu vou continuar assistindo Sammy Cat. Tchau!
Senta no